se é o YouTube ou o que que é, mas quando baixo o vídeo no YouTube, ele não fica, ele fica com a resolução boa um pedaço, depois ofusca. Não tô entendendo o que que é, porque eu assisto ele antes de baixar, tá perfeito. Depois que baixa lá que a gente vai assistir, tá dessa forma. Tem um elemento X ali no meio do caminho. Espero que não venha me morder. Adoro moto, mas esse é de boa. É de quem? Canarinho chapinha. Os galpões de granja. Isso aqui é de frango.
Caldo de cana. Usina de cana lá, ó. Esse canavial assim que o javali gosta. Aqui eles falam que tem uns ranchos lá embaixo. Tem local de pesca também, mas ali eu nunca fui. Reto aqui, ó. Mas como nós vamos ali, meu Deus, a GoPro não pega direito a longa distância assim. Mas aquela mata lá embaixo já é o rio, ó, Rio Piracicaba. Nosso trio é ali. Nós vamos ver as canas lá. Vamos ver como é que tá lá. Quantas torres? Uma, duas. Ai. Nossa, quase, hein? Não dá pra ver as caixas de areia.